É aqui que eu fico aqui. Nós. De um jeitinho diferente, já vai jogar pra trás. Esses são os 4M, ela só querendo mais. Jing nos surpreende, nossa filha tá demais. Imagina você dançando na minha frente, muito prazer, sou voraz. Então bota a mão no joelho e joga o bumbum pra trás. Ai, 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 ai. King of the Game, Lucas, MC Davi. De um jeitinho diferente, já vai jogar pra trás. Esses são os 4M, ela só querendo mais. Jing nos surpreende, nossa filha tá demais. Imagina você dançando na minha frente, muito prazer, sou voraz. Então bota a mão no joelho e joga o bumbum pra trás. Ai, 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 ai. MC Davi. Salve, salve, galera, aqui sou o Lemo Neguinho no Cacheta. Tô aqui pra dizer que também tô fechadão com meu mano André, da King of the Ghetto, certo? E não é de hoje, hein? Tamo junto.